nós estamos fazendo aqui no Cerrado, né? E depois a gente entra num trabalho que foi feito com Waltenci. Como a gente não tem essa pretensão, né, de exaurir o assunto aqui, aí a gente vai discutindo, tá certo? Bem, eu gosto de colocar esse slide aí dos 20 municípios com maior competitividade agrícola, né? E quando a gente vislumbra, deixa eu botar aqui a mira ponteiro, né? E quando a gente vislumbra a agricultura, ela tem a sua, vamos dizer, a sua ligação atávica com a questão do ambiente, logicamente, a distribuição de plantas em todo o globo terrestre, ela é mais por conta climática, em sua maioria, mais de 70%, e depois a questão do solo, tá? E entre os indicadores que eu creio que, eu não sei, todo mundo está vislumbrando aí, né? Me deu um retorno que aqui a tela fica completa e alguém pode dar um retorno pelo mesmo boleto. Estamos conseguindo, Ok. sim, professor. Olha Está aqui. aparecendo. Ok. E os indicadores, entre os indicadores, o principal é o clima mesmo. Certo? Se formos observar aqui a restrição agrícola, a gente vai notar o seguinte, aqui na região oeste, né, boa parte está restringida, né? Em termos de competitividade, certo? Não é à toa que a gente está vendo um avançado dessa região do Mato Piba, porque quando a gente vislumbra também, né, onde tem os grandes polos de produtividade, principalmente em larga escala, a gente não contempla o Nordeste. Entenderam? Então, aqui é só para que vocês entendam que quando se trata de clima e busca os municípios que têm mais produtividade, que, aliás, que têm vocação agrícola, por assim dizer, né? A gente vê que não tem competitividade. E o fato de não ter essa competitividade, eu vou exaurindo todos os recursos aqui, acabou, eu vou para outro canto. E exauro ali. O Brasil é enorme, né? Então, esse é o primeiro aspecto que eu quero mostrar para vocês. O segundo aspecto é em termos de competitividade internacional do agronegócio, né? Muitas vezes, quando se fala de agronegócio, tal, mostra-se esse slide aqui da balança comercial, né? Acho que vocês já viram esse slide, né? Inclusive, em 2022, o verde significa o agronegócio. Quando eu falo em agronegócio, é agricultura em larga escala mesmo, né? Principalmente as commodities. Então, os demais setores sempre abaixo de zero. Aqui tem negativo. E o agronegócio em alta, né? Identificando apenas esse gráfico, a gente vai dizer, olha, é a salvação do Brasil, né? O agronegócio. No entanto, eu já falei em relação ao slide anterior, o formato de produção, ele diz respeito à exaurição mesmo dentro desse modelo. E aqui está embutido muitas renúncias fiscais, uma série de coisas, né? Pois bem, tem essa balança comercial, poderia ser efetiva? Aí eu estou falando para os doutorandos, né? Os doutorandos que vão desenvolver seus trabalhos com algum, aplicando, elaborando, desenvolvendo algum produto
técnico ou tecnológico que fomente o desenvolvimento territorial. Se lembra? Agricultura e desenvolvimento territorial. Eu vou mostrar aqui duas tabelas em que os Estados Unidos estão sempre no topo, né? A estatística do comércio internacional do setor agropecuário para os 10 principais países agroexportadores, né? Se vocês observarem aqui, todo mundo fala que produz e que essa produção ela vem a render, né? Tem rendimento. Agora vamos falar de rendimento. Em termos de exportações, ou seja, logicamente, o que sai, né? O Brasil, em 2021, no setor agropecuário, exportou 101 bilhões de dólares. E a Holanda exportou bem mais, hein? 114 bilhões de dólares. E essas exportações, em termos de participação, deu 11%. No Brasil só deu 6,3%. Aí vocês me perguntam por que um país tão pequititito como a Holanda pode assim ser tão mais efetivo no setor agropecuário? É um país com pequenas dimensões, é um país que, se formos estabelecer parâmetros comparativos, ele deve ser aí uma Alagoas, Sergipe. Eu não busquei, né, o espaço geográfico em termos de área, mas deve estar mais ou menos ou até menos, hein? É um país com todas as restrições fisiográficas. Ela é chamada de País Baixo, né? Então, o nível do mar está aqui, o país fica abaixo do nível do mar. Mas por que exporta tanto, mais do que o Brasil, né? Essa é uma pergunta. E eu respondo: tecnologia. Depois poderíamos, não aqui, né, que não há espaço, a gente entender, né? E aqui nós temos números, né, que já distribuem, né? Em termos de carne, ele compete com o Brasil. O Brasil 18, ele 11, né? E cereais não, porque lá não tem muitos campos, né? Como nós temos aqui. Cereais, oleaginosa, mas o que me chamou a atenção foi o café. O Brasil, ele junto com a Colômbia, são top de linha no café. Mas a Holanda está aí, né? Está aí. Algodão, não temos condições, né? Então, mas aqui, ó, laticínios e gorduras e óleo, eles buscaram essa vocação porque não tinha terra, buscaram essa vocação. E a partir dessa vocação, eles, então vamos nos posicionar. Inclusive no setor de laticínio, ganha dos Estados Unidos, gorduras e óleo também. Café, porque os Estados Unidos não são tão efetivos. Aí eu não entro nas cabeças de você, mas vocês perguntam: mas o que é que isso tem a ver com mudanças climáticas? Inclusive o Boleira já está assim injuriado, porque o que isso tem a ver com mudanças climáticas? Você falar de exportação, tal. A gente sabe que as mudanças climáticas, elas afetam drasticamente o setor de produção. Porque se vocês hoje estão aqui, o internacional, o Bruce Kelly, né? O Boleira e os demais doutorandos, é porque em algum momento da vida de vocês, em algum momento, não, em todos os momentos, vocês almoçaram, jantaram e tomaram café. Os nutricionistas hoje dizem que tem que ser cinco refeições, mas eu estou aqui no básico, né?
E para que isso acontecesse, o campo tinha que responder à cidade, né? Responder por quê? Porque a cidade ela não gera. Tem umas hortas urbanas, mas não gera conhecimento, gera violência, mas ela não gera assim efetivamente a produção para manter as pessoas vivas. Essa questão da segurança alimentar ela é muito interessante porque eu vou citar o caso daqui da Bahia, né? Se hoje, nesse momento, faltasse arroz, não teria nenhum programa de segurança alimentar. Aí viria arroz de outras regiões do Brasil. Eu estou citando arroz por causa dessa polêmica, né? De compra exterior, né? Viria arroz de outras regiões do Brasil. E os menos favorecidos, que é a classe Z, iria sofrer. Por que iria sofrer? Porque arroz é um alimento básico. Iria sofrer porque viria com a alta absurda. Então, as mudanças climáticas que está se avizinhando aí, ela vem trazendo uma mensagem legal, né? Porque nós não estamos preocupados. Eu iria colocar aqui um gráfico sobre a percepção das mudanças climáticas que foi pesquisado com estudantes, hein? Com estudantes lá na Ásia, né? Que a Ásia é um poço de atração de fenômenos adversos, né? O Bruce é meteorologista e sabe. E diz que eles não estão percebendo nada, né? Aí eu digo a vocês que existe a realidade e a percepção da realidade. E nós, como estudiosos, né, principalmente vocês que são bem mais jovens, eu já estou dobrando a curva, tem que entender a importância e a responsabilidade de vocês. Então, passando aqui, vamos diferenciar os termos, né? Se eu estiver falando besteira, tem o meteorologista e tem o doutor em ciências climáticas, Alexandre Boleiro Lopo. Fala-se muito em mudanças climáticas, mas vamos dar aqui, como é uma coisa básica, eu sei que vocês já tomaram aula do professor Lucivânio, do Boleira, né? Mas é mais ou menos isso, né? A variabilidade climática, ela varia de estações, né? El Niño, La Niña, que foi citado aí pelo Bruce, né? De décadas a séculos, né? De escala de tempo. E flutuação são flutuações naturais da atmosfera, oceanos, né? Os oceanos que participam efetivamente desse movimento, né? Das variabilidade climática, erupções vulcânicas, inclusive tem um pesquisador, ele é físico, né? O Dr. Carlos Baldichero Molion, ele diz que o El Niño até hoje não sabe, mais ou menos, existem especulações para saber o que é que realmente, né? O que é que realmente origina o El Niño. Ele diz que são as erupções vulcânicas, né? E por exemplo, assim, um verão particularmente quente, um inverno mais frio do que a média, umas secas, inundações assim, bem mais localizadas, são as variações, as variabilidades climáticas, né? A variabilidade climática ela é natural e faz parte do sistema climático. Eu gosto muito de contar a história dos bandeirantes, né? Os bandeirantes, acho que vocês sabem quem foram os bandeirantes? Acho que aprenderam aí no ensino médio, aqueles bravos desbravadores, né, que adentraram o interior do Brasil. Conta-se, eu não sei se é lenda, né, que ali no Vale do Itajaí eles chegaram e viram os índios lá na montanha. E até deram aquele suspiro de alívio, dizendo, olha, a gente não vai mais lutar contra eles, né?
e montaram uma cidade à beira do rio chamado Blumenau. Uma cidade, não sei se é a segunda maior, terceira maior de Santa Catarina. E não sei se 40 ou 50 anos depois, veio uma inundação que pegou Blumenau toda. E alguém acho que pensou, agora eu sei porque os índios estão morando lá na montanha, né? Então é uma coisa natural, creio que dentro do programa que o Boleira colocou aí, tem a utilização do SPI, né? Que vê as variações de extremamente seco, seco, né? SPI para alguns, que é um índice padronizado de precipitação. E a gente nota que um evento extremamente seco ou extremamente úmido tem a sua ciclagem, né? Ok? E faz parte do sistema climático. No entanto, em termos de mudanças climáticas, a escala de tempo ela é de década e com tendência de continuar. Certo? Aí a causa já não é mais um fenômeno natural, causa atividades humanas, queima de combustível, desmatamento, liberação de gases de efeito estufa. E alguns exemplos, o aumento da temperatura global, eventos climáticos extremos, mais frequentes e extremos, né? O derretimento das geleiras, né? O aumento do nível do mar. Esses são os exemplos que a gente pode identificar, pô, como mudanças climáticas. A mudança climática é a alteração de longo prazo nos padrões climáticos médios e não faz parte do sistema climático. Dito isso, acho que todo mundo já aqui é mais para solidificar essa parte cognitiva que você já, né? E eu estou colocando aqui que essa discussão, certo? Desde a questão ambiental do crescimento zero, tem preocupado alguns países, né? Mas a preocupação, às vezes, é quando acontece o problema e depois esquece, né? Aqui no Brasil, nós temos o plano de agricultura de baixo carbono, certo? A gente está tentando, até 2050, ter uma meta, né, de que a nossa matriz energética seja 100% limpa, inclusive, assim, existem críticas a algumas modalidades, como a energia eólica, mas aí é um papo para o outro verão, certo? Além de transformar, né, 100% limpo, em uma agricultura neutra em termos de carbono. E essa é até uma pergunta, viu, Bruce, em relação ao carbono orgânico que eu vou fazer para você. Certo? E a agricultura de baixo carbono tende, né? Pelo menos é uma perspectiva de ter um aumento de produtividade de 40%. E tem várias outras, né? Outras metas, né, de energia limpa, neutro carbono e energia negativa a partir do uso da terra. Aí vocês estão vendo a importância da agricultura. Bom, eu quero destacar aqui, principalmente porque eu moro em Barreiras, Boleira já foi cidadão dessa região, a questão do desmatamento, certo? O desmatamento. E uma das metas, né, de mitigação é a redução das emissões, tá? Manter a floresta em pé, e concomitantemente que está integrado a essa ação, o combate ao desmatamento e no reflorestamento das áreas degradadas. Só um detalhezinho em relação a isso, se no Brasil, observe bem, se no Brasil fosse buscada a recuperação de áreas degradadas, poderia aumentar, né, as áreas de produção sem derrubar árvores. Entenderam? Mas vamos lá, vamos aqui, por que eu estou assim focando mesmo no desmatamento?
A Amazônia, a floresta amazônica, ela é a chave, né, do sumidouro, de carbono. Mas esse gráfico aqui, por conta da seca, do desmatamento, ele está em ordem decrescente. Eu não sei se o Bruce Kelly já pesquisou nesse sentido, né? E está em forma decrescente e a coisa está cada vez mais piorando, né? E exatamente esse ponto de ajuste, né, que eu gostaria de linkar com a nossa região oeste aqui. Certo? A gente entende que vocês já ouviram falar de Gaia, a Terra, está tudo integrado, né? Alguém já ouviu falar sobre a herança de Caim? Não, professor. Pois bem, vocês são leitores da Bíblia? Já ouviram falar da história entre Caim e Abel? Boleira sabe disso, né? É o seguinte, Caim matou Abel. E depois que ele matou Abel, quando a gente faz alguma coisa errada, tenta se esconder e tal, né? E quando Deus foi procurar por Caim, né? Aí perguntou, Deus já sabia, mas perguntou, vem cá, onde é que está o teu irmão Abel, né? Aí a resposta de Caim foi surpreendente, disse, acaso sou eu o guarda do meu irmão? Em outras palavras, ele disse, o que é que eu tenho a ver com ele? Ele cuida da vida dele, eu cuido da minha vida e pronto, né? Mais ou menos assim. Eu li essa parte da herança de Caim num jornal, na época que o jornal era físico, né? Era sobre a matança dos índios, né? E às vezes o pessoal que está no centro urbano disse, olha, o que é que eu tenho a ver com esses índios? O pessoal daqui da região oeste, o que é que eu tenho a ver com a floresta amazônica? Certo? Tudo isso é vestígio da herança de Caim, né? Quando a gente sabe que o termo Gaia é interligação, se vocês forem pesquisar interligação, tudo está interligado. Se eu tiro uma pedra daqui e jogo a 20 metros, aqui vai ficar um espaço, né? Então aqui ficará diferente. E a 20 metros a pedra vai tomar algum espaço físico. Então tudo está interligado. E o desmatamento está interligado conosco, certo? Agora sim, eu estou adentrando aí, se eu estiver falando besteira, viu, Bruce Kelly? Diga aí, é meteorologista e tal? Bom, a atmosfera ela tem que estar assim, suja, cheia de partículas, que nós chamamos de núcleos de condensação, para ter nuvens, né? E nuvens são o quê? Água líquida, certo? No litoral, o principal núcleo de condensação é o quê? O sal. Na Amazônia, essa Amazônia mesmo que a gente estava falando aqui, certo? Os núcleos, lá tem sal? Não tem. Os principais núcleos de condensação é esse 2-metiltritol, que é um álcool proveniente da reação do isopreno emitido pela floresta, né? Com a radiação solar. A radiação solar ainda continuará. E a floresta? Daqui a pouco, não tem mais floresta, não tem mais emissão desse álcool, né? Que é o principal núcleo de condensação para a formação das nuvens convectivas. Observe bem, viu? Então, já está uma coisa, porque tudo é perfeito, né? Quando se instala um clímax, né? Que os biólogos, né? É porque cada um contribui com alguma coisa e há um equilíbrio, né?
só a título de informação, o homem é o único animal que quebra as leis da natureza. Os demais animais não, elas se adequam, né, às leis da natureza. Então, se a gente tiver, como é que se diz, destruindo esses núcleos de condensação, olha aqui, o Bruce falou sobre a zona de convergência intertropical. Se a gente desnudar a Terra, né, os trópicos é que recebe primeiramente a radiação, né? Aí, zona de convergência que converge, né? Intertropical entre os trópicos, que forma aquelas células de Hartley, né? Boleira e Bruce. Mas eu quero focar aqui, porque realmente a zona de convergência tropical traz chuva para o semiárido, né? Mas a minha reflexão é aqui sobre o oeste, depois a gente passa aqui lá no Gran Finado para o semiárido. A zona de convergência, que nós chamamos de Zacas, né? Zona de convergência do Atlântico Sul, ela não é, vamos dizer, eu vou utilizar esse termo, mas vocês proporcionalizem, viu? Não é a de infinita, né? Ela dura aí 4, 5, 10 dias no máximo, né? E tem períodos que é de outubro a março, que nós chamamos de estação chuvosa, em que ela se forma, esse corredor de umidade aqui se junta com outro corredor de umidade do Oceano Atlântico e sobe. Ok? Aqui é umas acas, na imagem de satélite, umas acas. E sobe aqui para o nosso oeste da Bahia. Como o Bruce falou, o que traz chuva aqui, essa parte, né, semiárido do Nordeste, é em TCZ, a zona de convergência intertropical, que na maioria das vezes, né, na maioria dos meses, fica um pouquinho acima. E dependendo das condições do El Niño, nem vem, viu? Então, todo mundo entendeu a questão da zona de convergência? Aí, essa umidade aqui é um elevado, né, volume de chuva, e atua de 4 a 10 dias e sobe. No entanto, certo? Vocês já ouviram falar de rios voadores? Esses rios voadores, eles vêm para cá, ó. E é aí que eu quero que vocês, eu passei a seta aqui, entendo o que vai acontecer aqui em Barreiras, né? As normais climatológicas, elas são médias. A OMM diz que para se estabelecer um determinado padrão climático, né, Bruce? A gente tem que ter um histórico de 30 anos, né? Eu baixei esses dados aqui do INEMET e é para a gente se assustar mesmo, né? Os 30 anos, né, as normais de 61 a 90, nós tínhamos 1.140, né? De 81 a 2010 já baixou para 1.003. E de 91 para 2020 já vamos com 975. Então, de 1.400 em termos médios, viu? Frise-se bem, né? A gente tem apenas 975. Na próxima, né, que é 2021, ou desculpe, 2001 para 2021, eu estou com medo, viu? Por outro lado, sabe por que tem esse negócio de realidade e percepção da realidade? Porque eu fui buscar de outubro a março, né? Os amarelinhos aqui, eles indicam o quanto baixou, né? E os azuis, o quanto aumentou, né? Mas se a gente for observar o percentual de chuva de outubro a março, praticamente não variou. Ou seja,
o semestre chuvoso continuou sendo semestre chuvoso. Por isso que ninguém sente nada, né? Entendeu? Ah, tá chovendo, ah, mas tem uma variaçãozinha aqui, ali, né? Mas há uma curva decrescente. Dizem os especialistas que se porventura continuar o desmatamento na região amazônica, vai diminuir em torno de 30% das chuvas aí da região norte, da região oeste, que é, entre aspas, o celeiro, certo? O celeiro. Peraí, 2 minutinhos, viu, pessoal? Que eu vou resolver um negócio aqui. Peraí, 2 minutinhos. Peraí. Tá, é porque a minha filha passou aqui, tá? Vamos voltar aqui. Tranquilo, tranquilo, professor. É o que aqui a gente tá no. Tá em casa. Deixa eu voltar aqui, peraí. Deixa eu voltar aqui. Eu estava até fazendo um trabalho aqui que eu estou orientando três. Agora até achar aqui, meu boleira. Defesa técnica aqui. Tranquilo, professor Marcos. Não, vou chegar lá. Vou dar um escape aqui. Acho que aqui a gente vê. Pronto. É porque estava um bocado de coisa aqui. Pronto, agora vai. Então, estamos aqui. Beleza. Vamos lá? Aí, desmatou a Amazônia, influenciou a nossa chuva aqui, que é o celeiro. Observe bem, é o celeiro. É o maior produtor de algodão da Bahia, o maior produtor de soja da Bahia, uma série de maiores e maiores e maiores. E por vezes eu encontro alguns produtores dizendo, não, rapaz, o negócio tem que desmatar, tem que avançar, né? Então, eu fiz também uma avaliação em Petrolina aí, pertinho de vocês, né? Das normais climatológicas. E também senti o declínio, né? O declínio de 574. De 61 a 90, então, e de 81 a 2010, 482, e de 91 a 2020, 419. Ou seja, houve um declínio. Por outro lado, a gente nota uma concentração. Anteriormente, era apenas de outubro a março. Porque eu considerei de outubro a março, mesmo que, observe bem, mesmo que a INTCZ que influencia essas chuvas aí, ela comece, dependendo do que está acontecendo ali no Pacífico Equatorial do El Niño, a gente vai falar do El Niño daqui a pouco, a gente nota que o outubro aqui, novembro, começa a chuva, né? Eu poderia até jogar abril no meio, né? Mas elas vão se concentrando mais. Antes era 76%, depois passou 85%, aí ficou 85% e 83%. Certo? Mas, de uma certa forma, nós vemos que está em linha decrescente o total pluviométrico. Total, né? Total pluviométrico, total não, o total pluviométrico. Do semestre, ok? E aqui é uma classificação, acho que o Boleira e o Dr. Lucivânio, né? Explicou do El Niño tudo, né? O que é fraco, o que é moderado, diz que tem boias ali que são identificadas por satélites, né? Naquela zona do Niño 4, salvo engano, né? Tem 3 mil casos. E a gente. Opa, desculpe.
Deixa eu botar aqui o opção do ponteiro. E a gente vê que tanto para o El Niño quanto para a Laninha, e em termos de intensidade, tem que ser no El Niño maior, uma anomalia positiva, né? Maior 1,5, e Laninha, que é o resfriamento, menos 1,5 e abaixo, certo? Então, o pessoal lá da Esalq diz que nós estamos caminhando. Aqui são todos os modelos, né, que eles estudam, né? Aqui, ó, aqui é o local, Ninho 3,4, né? Estamos caminhando para a Laninha. Isso é bom ou é ruim? O povo do Sul é bom, né? Ok? E aqui é um outro gráfico das previsões. E esse azulzinho, então, nesse ano vai dar Laninha. Certo? Esse aqui eu não vou explicar, mas de certa forma, aqui a célula de Walker foi bipartida, né? O que eu gostaria de me reter aqui. Pessoal, esse link aqui leva lá para o Centro de Previsão dos Estados Unidos. E a gente nota aqui, por exemplo, no ano de 82, se lembra quando eu falei do El Niño, o El Niño forte? Certo? O El Niño forte. Então, era 1,5, mas para causar danos efetivos, acima de 2 já é, como é que se diz, a gente já chama de extremo. E ele dá as caras mais ou menos aqui, ó, no trimestre de março, abril e maio, né? Até agora, aqui na nossa região, vamos dizer, o boom do agronegócio começou mais ou menos em 1986, 85, 86. Agora, olha quantos anos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 anos, em que se plantava, se colhia e era chuva. A variabilidade não era tão gritante, né? E todo mundo feliz, terras, pelo menos no finalzinho da década de 80, através do salvo engano, do PRODESEC, que é o Programa de Desenvolvimento de Cerrado, eram terras bem baratas, tal. Mas chegou em 1997, eles não entenderam, poxa, não, desde outubro, novembro, esperando chuva e não vinha. E quando veio em dezembro, foi menos da metade. Esse caso foi tão grave que o presidente nacional, desculpa, o presidente do Instituto Nacional de Meteorologia veio dar uma palestra aqui em Barreiras para falar sobre esse fenômeno. E todo mundo passou a conhecer o El Niño, passou a começar a olhar para o Pacífico Equatorial. Ou seja, a gente só fecha, né, o ferrolho quando é furtado, roubado, assaltado. Né? Em 2015, né, todo mundo já estava preparado para isso, certo? E tivemos um aqui em 2020, no final de 2023, que é um chamado de Super El Niño, que na realidade estava se vislumbrando todos os modelos. Tivemos uma pequena quebra de safra, né? Mas todos já estavam assim preparados, plantando algum cultivar com mais precoce, né? Para tentar se enquadrar no pouco período chuvoso, certo? Eu gosto muito desse desenho da Secretaria de Ciência e Tecnologia, porque a gente está falando de El Niño, aí eu me lembro da Holanda, né?
da Holanda, que dentro de todas as suas limitações consegue, né, suplantar, né, as vocações de outros países, como ela só, eu tenho certeza, se a Holanda fosse um país mais, não é porque a Holanda é perfeita, não, mas porque eles buscaram o caminho da produção de conhecimento, certo? Eu posso citar Cuba, né? Cuba, em termos de banana, cana-de-açúcar e banana, cana-de-açúcar e tabaco. Eles medem até o olho da planta. Certo? Eles têm uma tecnologia, logicamente, dentro das limitações dele, de boicote, enfim, né? A Holanda não tem boicote por conta dos Estados Unidos. E agora, se fosse um país de grandes extensões, aqueles números dos cereais, do algodão, tal, eles notadamente seriam suplantaria o principalmente o oleaginoso de soja, que todo mundo, né, a China, um grande mercado, né, a Holanda estaria exportando, né, para lá. Mas voltemos aqui. Existe a produção do conhecimento, que é isso que vocês estão, que é isso que nós estamos fazendo, a transformação desse conhecimento em solução, que são os produtos que vocês vão gerar, né? Logicamente, quando a gente identifica uma hipótese, é para resolver um problema. A hipótese é aquilo que você vai trabalhar para resolver um problema. Quando resolve o problema, tem solução. Então, você produz o conhecimento e transforma esse conhecimento em solução. E tem um terceiro aspecto que eu acho diferencial do nosso programa, né? O desenvolvimento territorial, né? Do território, de um grupo focal, né? Que é a transformação de soluções, dessas soluções que vocês acharam, em ganhos para a sociedade. Sabe por quê? Já falei, as mudanças climáticas estão se avizinhando, estão aqui. Muita gente já disse que esses extremos que estão acontecendo aí, mais especificamente no sul do país, eles vão se tornar normais, não vão ser mais extremos. Agora imagina os extremos dos extremos. E todo mundo está buscando as universidades, né? Como é que a gente pode resolver isso? Então, aí que a gente entra nessa parte. Olha, existe, né, uma inter-relação aqui fora da atmosfera e aqui dentro do homem. Por quê? Tudo que nós fazemos é para o bem-estar do homem. Poucas ciências é para o bem-estar do animal. E, por vezes, o bem-estar do animal está refletindo o bem-estar do homem. O bem-estar da fauna, o bem-estar da flora, é para refletir o bem-estar do homem. Porque a Terra, ela é revolutiva. Quando a gente chama de salvar o planeta, não é para salvar o planeta, não, é para salvar a gente, porque o planeta é revolutivo. O professor Flávio Justino, do curso de Meteorologia Aplicada, eu não sei se o Bruce, ele é paraibano, viu? Ele disse, ele passou um tempão lá na Antártida, ele disse que eles buscaram, certo? O gelo lá no final, né? Penetraram lá e tiraram resquícios, né, de plantas tropicais, né? Plantas tropicais lá na Antártida. Então, a Terra, ela é revolutiva. Tem até um filme animado, A Era do Gelo, vai congelar tudo, tal. Ela é revolutiva. Agora a gente tem que salvar é a gente, não é salvar o planeta, não. O planeta continuará o planeta. E esse entendimento da tecnologia, da planta, do solo, está envolto com a atmosfera. Certo? Eu gosto muito dessa inter-relação, né?
clima, vegetação, fauna, solo, que é isso que a agroecologia faz. Mas dentro dessa, né, dessa integração, como é que a gente vai produzir a partir das mudanças climáticas? Certo? Tem esse outro gráfico aqui, e ele é totalmente autoexplicável, né? Anteriormente, eu não falei que a distribuição das plantas na Terra era de acordo com o clima, né? E esse efeito da atmosfera, né, limitava a produção aqui no eixo do ritmo, é a produção que ia até aqui. E tinha um nível mínimo de produção por causa das variabilidades climáticas. Quando chovia menos, produzia menos. Quando chovia mais, produzia mais. Certo? Com o incremento, né, pelo uso da tecnologia, houve também, e pelo alerta, né, foi o Malthus, né, que diz, olha, a população vai crescer, né? E aí, como vai ficar a produção de alimentos? Eu não estou falando da Revolução Verde, não, viu? Como é que vai ficar? Então, tudo isso, né, refletia, né, a segurança alimentar de alguns países e tinha que pesquisar, tinha que ter pensadores fazendo com que aumentasse essa produção a partir do conhecimento da atmosfera, certo? Porém, aí entra a questão da pesquisa, né? E a nossa área, mudança climática, clima. Então, né? Primeiro, o que é que a gente vai fazer mediante a tudo isso que está acontecendo? Pode fazer um monitoramento usando parâmetros devidamente testados, seu emprego através de modelos, que a gente vai falar daqui a pouco. Ter esse conhecimento da climatologia, a estatística climatológica, ela é fundamental. Você não vai dar tiro no escuro, você tem que ter esse conhecimento, né, para obter estatísticas e parâmetros cada vez mais detalhados e confiáveis. E, por fim, aplicar isso. Eu citei aqui as práticas de manejo de irrigação, manejo de água, por quê? Eu estou focando mais em irrigação, mas eu vou dizer uma coisa para vocês: o manejo de solo é igual ao manejo de água, viu? Certo? Fale com qualquer engenheiro, não sei se tem engenheiros aqui no grupo heterogêneo, né? Acho que talvez, né, tenha um engenheiro. O que o engenheiro faz, seja na indústria, seja em qualquer campo, é dominar a água. É dominar a água. E na área de agrários, que é a produção de alimentos, qualquer empreendedor, seja médio, grande, porte, tá? E até o Bruce colocou aí a questão dos índices de aridez, que são, esses índices são oriundos do balanço hídrico, né? É a pergunta básica. Tem água? Tem, então, há capacidade de produção. Muito mais do que essa ter a água, é saber como essa água ela varia dentro do local onde você quer empreender. Né? Tem pouca água? Tem. E aí, como é que a gente faz? Principalmente que eu mostrei dois exemplos anteriores, e eu acho que isso aí o meteorologista sabe muito bem que isso daí é ladeira abaixo, não somente em Barreiras, em Petrolina, mas em boa parte do país. Né? Aí a gente precisa de registros históricos, resultados práticos de pesquisa e, principalmente, fazer essa transferência da informação meteorológica, né, da coleta até o usuário final. Né? Bom, vamos aqui eu vou colocar dois exemplos, três exemplos, um exemplo, dois exemplos daqui e um exemplo daí, né? Modelagem, vamos começar pela modelagem agrometeorológica e o manejo de água, né? Dois exemplos, aqui é um
Tem três aqui, viu? O Charles, esse menino aqui, né? Ele, em 2014, foi apresentar um trabalho lá sobre recursos hídricos do Nordeste e tal, e foi avaliar a precipitação aqui do oeste da Bahia, né? Ele trabalhou com, isso aí, acho que Boleira passou para vocês, com SPI. E dentro dessa avaliação, na época ele pegou de 1981 para 2011, creiam vocês que se mudou, piorou um pouco, né? Se vocês forem somar aqui, aqui dá 70, 87%, está entre moderadamente seco e moderadamente úmido, né? Eu quero chamar a atenção são esses eventos aqui extremos, tanto extremamente seco como extremamente úmido, 1% e 3%, aqui 8% e aqui 5%. Isso para o clima atual. Aí ele fez uma projeção, né? Mudanças climáticas para algum cenário, 2070, 2100. Aqui diminuiu essa parte, né? E aqui aumentou. Lá era 1%, passou a ser 2%, e aqui também aumentou. Entendeu? Isso quer dizer o seguinte: ah, mas aqui está tudo bem, né? Mas são os extremos que faz com que as coisas desandem. Certo? Mas como a gente faria, né, essa mitigação? Aí tem vários, né, plantas, o melhoramento, plantas tolerantes, manejo de solo, tal. Mas eu gostaria de colocar a vocês a irrigação, certo? Principalmente aqui na nossa região oeste, que já tem 4 milhões de hectares, né? Vai ter 4 milhões. Também Petrolina, né, professor? Exatamente. Mas o negócio é que se você pegar o perímetro, tem irrigação e a irrigação é primordial. Inclusive esse SPI aí, viu? Quando a gente vai trazer o SPI para cá, a gente vai ver esse SPI, ele tem a vantagem de você ter várias escalas de tempo, bimestral, trimestral, a cada 2 anos, a gente identificar, né, as secas. E lá, aí em Petrolina, a identificação não é da seca como deletéria, né, do processo de produção. A identificação é da chuva. Eu estava trabalhando com os meninos aí, ele disse: não, professor, se ficar seco o ano todo, eu estou falando para produção irrigada, viu? Se ficar seco o ano todo, tá ótimo para a gente. Mas se começar a chover, aí esculhamba tudo, doença, tal, aí começa. Então a gente trabalha esse índice padronizado de precipitação com a antítese da seca, ou seja, aí para o perímetro irrigado de Petrolina, mas vamos dizer, com ação danosa da chuva e não da seca, entendeu, Boleira? Mas aqui, se você pegar o perímetro, o total de perímetro irrigado daí, dá alguns pivôs daqui, viu? Aqui é um absurdo, é um absurdo, é uma das maiores concentrações de pivô central do Brasil. Nós temos o aquífero, que nós chamamos, denominado aquífero Urucuia, né? Aqui já Rio dos Cachorros, alguns rios já desapareceram. E tem que ter um monitoramento constante desse aquífero, né? E para que isso aconteça, tem que ter uma eficiência desse uso da água. Está diminuindo a entrada de água, né? A gente trabalhou com o aquacrop. Eu não sei se o Bruce Keller esse daí é o 6.1, né? Que é um modelo de produtividade de água para cultura, né?
Esse é o 6.1, mas se vocês quiserem baixar, já tem o 7.1 lá no site da FAO, né? 7.1 vem com várias novidades, inclusive um acoplamento com o SIG, né? Enfim, vamos lá. Esse Aquacrop, ele, dentre as chaves de comando, ele tem aqui o clima. Aí tem, logicamente, a cultura, a irrigação, os dados de campo, né, que seria o manejo, e os dados de solo, certo? Ele é bem fácil, né? Ele só tem essa interface, você entra nas outras, na parte de clima, cultura, irrigação, né? E o solo. Depois, inclusive, se você quiser a água abaixo da superfície, se você tiver dado, joga no modelo. E depois você roda, né? Ok? Eu vou começar aqui com esse do José Igor, né? É um trabalho de conclusão de curso, que ele trabalhou com estratégias de modelo de irrigação, de manejo de irrigação e semeadora por meio da modelagem agrometeorológica. Em linhas gerais, o que foi que ele fez? Trabalhou nessa fazenda, Fazenda Sama. É uma fazenda que, assim, ela sempre está aberta para a gente, né, para o nosso grupo. Tem 12 pivôs. Esses pivôs aqui é considerado uma fazenda de porte médio. Cada pivô tem mais de 100 hectares, né? Porte médio para cá, para a região, né? Fica em Luiz Eduardo Magalhães. Então, o que foi acontecer? Ele pegou os dados de precipitação, não, de irrigação desse pivô aqui, ó. Aqui. Ele pegou os dados de precipitação. E de precipitação, desculpa, de irrigação, do manejo da empresa que fazia a consultoria. Diz, vem cá, você me deu o dado ótimo aí de vocês, né? Aí ele pegou os dados da estação, aí botou lá em clima, pegou os dados da cultura, o plantado, o plantio, florescimento, colocou lá no, na parte do crop, né, que é da cultura. Pegou os dados de irrigação, colocou naquela parte de irrigação, pegou os dados de manejo de ervas daninhas, né, eu chamo ervas danadinhas, o que ele manejou, colocou lá. Pegou o tipo de solo, colocou lá no modelo e calibrou esse modelo. Certo? Quando calibrou, constatou que teve pouca diferença dos dados de campo, né? E perguntou, vem cá, vocês irrigaram essa quantidade. Tá bom. O que foi que ele fez? Ele diminuiu 25%, 50%, depois mais 75% e aumentou também. Aumentou para 25% mais 50%. Certo? Ele notou exatamente isso aqui que ele mostrou, né? Quando o camarada diminuía 25%, ele aumentava a produção. Aí você se pergunta, poxa, diminuir e aumentar a produção? Porque não quer dizer se você jogar muita água que vai aumentar a produção. Olha aqui, aumentou aqui, mas diminuiu de quatro. Como é que se diz? Aumentou a produção de fato aqui, mas é porque ele fez uma análise econômica que não vem ao caso, né? Mas porque na ponta do lápis, né? Quando você utiliza o pivô com todo. Você aumenta a produção, mas tem um rendimento menor, né? Aí aqui nós temos que menos 25% teve maior produção. Aí eu perguntei para o Igor, porque normalmente a gente faz isso e volta lá para apresentar. Você, como é que se diz, tem coragem de dizer isso para o produtor? Tem, porque o produtor vai lá assistir. Aí esses caras vêm aqui na fazenda, pegam os dados, eu quero saber o que é que eles estão fazendo, né? E ele disse, olha, se o senhor chegar a pegar essa empresa aí, disser, olha, da irrigação ótima, diminua 25%, o senhor não vai ter perda, não.
Então, como é que se diz? Em tempos de mudanças climáticas, a gente tem que entender isso aí. Aí ele também fez algumas brincadeiras, né? Ele tentou, vamos dizer, interromper a irrigação em alguns pontos, né? Que enchimento de grãos, tal, né? Mas teve produções menores, ok? Também ele mudou data, né? Aqui a data é 28 do 10, certo? Ele mudou as datas. Se eu plantasse antes, também não deu certo, não. Ok? Aqui, teve um outro menino, o Acácio, né? Acácio fez a estimativa da evapotranspiração para delinear a zona de manejo de irrigação. Por quê? Quando você determina a irrigação, você vai para o pivô todo. Mas será que o pivô todo precisa de toda essa água? Aí o Acácio, né, trabalhou nesse sentido. Ele utilizou esse algoritmo, que é o SAFER, né? Simple Algorithm for Retrieval Evapotranspiration. Inclusive, esse algoritmo é do Dr. Heriberto aí, já foi pesquisador da Embrapa de Petrolina. Utilizou na mesma fazenda, tirou a máscara, puxou. A máscara é só o desenho da fazenda para puxar a imagem de satélite, né? Aí foi lá, baixou a imagem do Sentinel-2, fez esse pré-processamento da imagem no QGIS, né? Fez a reprojeção, né? E depois trabalhou com esse pacote, o Acriora, né? O Acriora, que já vem prontinho com o algoritmo SAFER, né? E já tem esse pacote lá no, na plataforma, que o Boleira, ele não é rei, ele é imperador, certo? Ele é que Eu e o domina. Bruce. O Bruce também é? Ah, Bruce, então ele é um imperador. Aí rodou alguns scripts, né, com os dados locais, e teve aqui, ó, acho que vocês sabem, né, a evapotranspiração atual, que é a evapotranspiração ali, né, a relação entre um e outro, que é a evapotranspiração de referência, que a gente tira da estação, dá o KC. Aqui no, no, na equação do Dr. Heriberto, no, ele bota a evapotranspiração real, mas não, como é que se diz? A relação, ele tem um outro nome, mas aí é o KC, né? E o Acácio disse: olha, se porventura vocês trabalharem com o KC do satélite, ao invés desse KC da FAO, que é a referência, vamos ver como é que dá as coisas, né? Aí ele utilizou, fez um, né? O KC da FAO e do SAFER, né? Fez umas. Deu uns ajustes, né? E jogou lá no pivô. Depois que ele determinou as zonas de manejo. Que são zonas de manejo? É que o pivô, ele não é calculado uma quantidade de irrigação e joga no pivô todo. Só que o pivô todo tem manchas de solos e, enfim, um pivô de 100 hectares, aí é que tem. E essas zonas de manejo, ele identificou aqui, ó, o formato irregular, né? Aqui é no cassê inicial, e aqui, principalmente no cassê inicial, que as plantas estão piquitititas, né? E no florescimento, né? Aí ele deu duas opções, né? Com controle de velocidade no formato irregular. Depois ele identificou via SAFER, né? Então, tudo isso aqui não deveria ter sido irrigado. Aí também, de acordo com a velocidade, essa parte não deveria ter sido irrigada com tanto, né? Com menos. Enfim, essa é uma opção. A gente economizar água, certo? Nessa mesma pesquisa, esse aí é um projeto que a gente faz, projeto IC. Nessa mesma pesquisa, a gente viu a questão da pegada hídrica, né? Nessa mesma fazenda.
Então, essa fazenda ela está coberta, né, de informação. Se o camarada quiser utilizar essa informação aí, né? Mas eu quero chegar mais perto de vocês através da tese do Walter Sim. Inclusive, o doutor Boleira foi, como é que se diz? Avaliador, né? Avaliador, participou da banca. Ele desenvolveu um aplicativo. O desenvolvimento do aplicativo em si é interessante, inclusive, nomeou a tese, né? Aí tem um produto que ele chamou de Fazenda Fácil e está no Play Store, né? Eu botei aqui. Vocês podem baixar, né? Mas eu disse para o Valtenci, que foi o orientador, disse, rapaz, hoje, se você facilitar, um menino de 15 anos faz um aplicativo desse. Certo? Mas ele é cientista da computação, tal, né? Mas o diferencial está aqui. O que há de novo, né? Ó, este aplicativo é destinado a agricultores familiares. Aí tem estudantes, pesquisadores. Com este aplicativo é possível verificar o quanto de água será necessário aplicar no cultivo diariamente. O aplicativo apresenta o cálculo da evapotranspiração, aqui é a parte mais técnica. Em linhas gerais, o que foi que ele fez? Ele tem uma comunidade em Casa Nova, que de agricultores familiares, é um perímetro irrigado, e ele identificou muita falta de traquejo na irrigação, gastava muita água, desperdiçava, entendeu? Aí disse, poxa, se o agricultor familiar faz isso, como é que ele pode reclamar do grande? Aí ele desenvolveu, né? Esse é o pulo do gato do Valtenci. E ele fez um testezinho. Sim, outra coisa, acho que ele botou aqui, né? Localiza a estação mais próxima de você, faça cálculo, tal. Também o diferencial é que o Valtenci linkou esse aplicativo com as estações do INEMET. Entendeu? Então, o agricultor está lá, não precisa ter a estação, entendeu? Aí ele vai, se quiser ter uma estação, a associação comprar uma estação, sem problema, né? Mas ele puxa os dados e calcula o KC, aquele KC que KC. E ele fez umas simulações de irrigação em uma propriedade, né? E aqui tem irrigação real com ETC. Teve um total de número de horas menor e uma quantidade de água também menor. E ele fez um cálculo lá com um parâmetro que ele pegou de alguns centavos por litro de água, alguma coisa assim. E também rendimento, custo menor. Certo? Mas o mais importante é exatamente isso aqui. De um total do sistema tradicional, de um sistema tradicional, se ainda ele pegou uma. Ele fez o cálculo do sistema tradicional, fez o sistema tradicional com a precipitação, com a ajuda da precipitação, e ainda dava maior. Entendeu? Ele fez uma simulação só com KC final, ele utilizando KC final para tudo, não KCs diferenciados. Isso é um detalhezinho mais do agrometeorologista, acho que o Bruce também. E depois com KC só da maturidade, que é o maior KC, mas ele encontrou, né? Do sistema tradicional, ele gastava apenas 70%. E eu deixo aqui o meu recado. Eles salvaram vida porque aprenderam sobre mudanças climáticas, né? Cada um fazendo a sua parte, a sua pesquisa. Eu aqui foquei mais em irrigação, né? A questão da água, né? Já pensou uma comunidade fazer essa economia de água? O grande produtor com aquele, com aquelas zonas de pivôs, começar a diminuir 25% de água, viu?
Você lembra quando eu falei que se derrubarem a Mata Amazônica e continuarem a derrubar, vai diminuir 30% das precipitações? Então, a gente tem que ter assim, discernimento e tem que buscar soluções.